Você está no espaço, Nissanta. Uma das palestras de publicidade da Semana de Comunicação da Unisanta destacou a importância das redes sociais como ferramentas de trabalho. Veja como foi. Diego Martins trabalha com o gerenciamento de redes sociais. Na palestra, ele falou aos estudantes sobre como fazer negócio na internet, como, por exemplo, no Facebook. Ele afirmou que hoje as redes sociais não são utilizadas apenas para uso pessoal, mas como ferramentas de trabalho que podem gerar lucros ao profissional. Para finalizar o encontro, nada melhor que contar aos futuros publicitários o segredo para ser bem-sucedido nas redes sociais. E televisão foi o tema discutido em um dos eventos de jornalismo. Profissionais formados na Unisanta que trabalham na área conversaram com os alunos. Diogo Venturelli, Cristiane Amaral e William Tavares contaram aos futuros jornalistas um pouco de suas histórias e experiências profissionais. Santos TV é o maior canal de clube de futebol do mundo. Assim. A gente passou Barcelona, Milan, Chelsea, em número de visualizações brutas, assim, a gente é o maior canal. No final do ano tem uma disputa aí provável de Santos e Barcelona, pelo menos na TV a gente já ganhou deles. Também sugeriram caminhos para quem quer trabalhar com telejornalismo. O importante em qualquer setor do jornalismo é você estar à vontade com o assunto que você vai falar, atento ao que está acontecendo, às projeções do que vai acontecer e, claro, acima de tudo, passar essa informação sempre com aquela história, aquela regrinha básica, né? Checando muito essa informação com as suas fontes para você passar com toda a segurança e, com isso, ganhar credibilidade com o tempo. Antenados com o mercado de trabalho contemporâneo, eles destacaram a necessidade de jornalistas se adaptar aos novos meios de comunicação. Eu não consigo ver mais o telejornalismo sem utilizar redes sociais, sem utilizar a internet. Eu acho que a TV ela sempre foi aquela notícia mais compactada. Acho que hoje o jornalismo de TV ele consegue ir além. Ele consegue, a gente vê em alguns exemplos, como o Jornal Hoje, que dá uma matéria e chama para saber mais no site, coloca um chat com o entrevistado. Eu acho que isso acaba fazendo com que as pessoas que realmente se interessam por aquele assunto consigam ir além. Eles também falaram sobre a importância de ampliar os conhecimentos, de não se limitar apenas às atividades da própria área de atuação. É interessante você assistir bons filmes, escutar músicas bacanas, ler bons livros, agregar valor ao seu trabalho, assim, ao esporte. É o que eu procuro fazer no nosso trabalho, usar música, usar cinema, usar tudo que eu tenho de referência fora do esporte, puxar para a minha área. Para os profissionais, o estágio aliado ao conhecimento adquirido em sala de aula são fundamentais para a formação de um bom jornalista. Eu estou empregada hoje por causa do meu estágio. Eu acho que começar sem um estágio é muito difícil. Não é impossível, claro que não. Mas eu acho que é muito difícil. Assim. O estágio é a oportunidade que você tem de errar, é a oportunidade que você tem de experimentar.
E eu acho que muitas coisas que eu faço hoje na TV, onde eu estou como repórter agora, que estão dando certo, é porque eu consegui experimentar como repórter estagiária. Primeiro ano de jornalismo, tem muito aluno que reclama, fala, poxa, mas eu tenho que aprender realidade brasileira, eu tenho que aprender cultura brasileira, tem algumas matérias, o pessoal fica um pouco impaciente, porque quer ir para a prática logo, né? Quer escrever texto, quer fazer matéria, enfim. Gente, essas disciplinas são fundamentais para a sua formação. Meu nome é José Gonzalez, sou jornalista, trabalho na Globo e um livro que eu indico é Estrela Solitária, do Rui Castro, um livro que conta a vida do Garrincha. As inscrições para o vestibular 2012 da Unisanta já começaram e vão até 28 de outubro. O processo seletivo vale para os 31 cursos da universidade, que incluem graduação e tecnólogos. A prova acontece no dia 5 de novembro, sábado, às 9 da manhã. As inscrições podem ser feitas pelo site www.unisanta.br/vestibular, no campus, que fica na rua Oswaldo Cruz, 277, ou no estande da Unisanta, no Shopping Praia Mar, na rua Alexandre Martins, 80. Em comemoração aos 50 anos do Complexo Educacional Santa Cecília, os 30 melhores aprovados na classificação geral vão receber 50% de desconto em um semestre. O importante é aproveitar o momento e aprender sua duração, pois a vida está nos olhos de quem sabe ver. Jornalista, escritor, novelista e ativista político. Facetas de um dos grandes autores da literatura latino-americana. Gabriel García Márquez nasceu em Aracataca, na Colômbia, em 1928. Começou a faculdade de Direito, mas desistiu para seguir a carreira jornalística. Trabalhou em jornais locais como repórter e depois como correspondente internacional na Europa. Todo mundo quer viver em cima da montanha, sem saber que a verdadeira felicidade está na forma de subir a escarpada. Em 1955, publicou o primeiro romance, A Revoada, O Enterro do Diabo. Lançou também o livro A Hora Má, O Veneno da Madrugada, que ganhou o Prêmio Oeste de Romance em 1961. Aqueles que dormem antes que a noite se vá e acordam com o dia claro, não conhecem a madrugada vigorosa e reveladora, que perturba e desnorteia. A maior obra de Gabriel García Márquez é 100 Anos de Solidão, de 1967. Com mais de 1 milhão de exemplares vendidos, o livro é o segundo mais importante de toda a literatura hispânica, atrás apenas de Dom Quixote de La Mancha, de Miguel de Cervantes. Com a cidade fictícia de Macundo como cenário, o autor incorpora elementos do realismo mágico para retratar os descendentes de 7 gerações da família Buendia. O que acontece é que não aguentamos o peso da própria consciência. Outro trabalho de destaque é O Amor nos Tempos do Cólera. O romance conta a história da jura amorosa de Florentino Ariza, que espera a amada por longos 53 anos. Nunca teve pretensões a amar e ser amada, embora sempre nutrisse a esperança de encontrar algo que fosse como o amor, mas sem os problemas do amor. A bibliografia de García Márquez também inclui as obras Olhos de Cão Azul, A Incrível e Triste História da Cândida Erêndira e da Sua Avó Desalmada, Memória de Minhas Putas Tristes, Do Amor e Outros Demônios, Viver para Contar e Relato de um Náufrago. Há livros que não são de quem os escreve, mas de quem os sofre, e este é um deles. Em 1982, conquistou o Prêmio Nobel de Literatura e, junto com o irmão, Jaime Abelo, criou a Fundação Neojornalismo Ibero-Americano. Os livros do escritor foram traduzidos para mais de 30 línguas, com 40 milhões de exemplares vendidos no mundo. Algumas obras de García Márquez foram adaptadas para o cinema,
como Erêndira, de 1983, e O Amor nos Tempos do Cólera, de 2007. I repeat to you once again my vow of eternal fidelity, everlasting love. Gabriel García Márquez envolve o leitor em um universo fantástico, com personagens complexos e situações que se assemelham à realidade. Seus livros surpreendem, emocionam e muitas vezes nos escravizam. Verdadeiros clássicos da história da literatura mundial. Era ainda jovem demais para saber que a memória do coração elimina as más lembranças e enaltece as boas. Graças a este artifício, conseguimos suportar o passado. Fruta pequena, arredondada, de cor roxa. Lembra uma jabuticaba em tamanho reduzido e é conhecida como ouro negro da Amazônia. Além de ser um poderoso tônico natural, o açaí faz muito bem à saúde. Ele pode ser encontrado na forma natural ou industrializada, como por exemplo em sucos, doces e geleias, mas a opção mais procurada é mesmo em pasta na tigela com morango, banana e granola. Os apreciadores têm um bom motivo para comemorar. O açaí tem uma substância antioxidante chamada antocianina, que é o pigmento roxo da fruta. Ela ajuda no combate ao colesterol, melhora a circulação sanguínea e protege o organismo contra o acúmulo de gorduras. O açaí é considerado um alimento bastante completo, com valor energético duas vezes superior ao do leite. É rico em proteínas, fibras e possui ômega 3, 6 e 9. A fruta também auxilia na regeneração muscular, regulariza o intestino, previne contra doenças degenerativas e problemas cardíacos. O açaí deixa a pessoa mais fortalecida e revigorada, disposta a trabalhar mais e queimar mais calorias. Mas é importante não exagerar, porque a fruta tem alto valor energético. É extremamente calórica. Metade da composição da polpa do açaí são gorduras. Vale lembrar que o açaí é um excelente alimento para reativar a proteção do nosso cérebro. Ele limpa, recicla e tira as proteínas tóxicas, responsáveis pela perda da memória conforme a idade. E para você que ainda não experimentou, não perca tempo. Vale a pena conhecer esse sabor e ganhar mais qualidade de vida. Obrigada pela sua companhia no programa de hoje. Amanhã tem mais, não vai perder. Tchau!